Marcelo Picon, onde tá a bolinha? Por onde anda a bolinha? Bolinha te ama, né? Por onde anda a bolinha, bolinha, cara? Bolinha te ama. Bolinha tá na casa dele. Liga, cara, o Edu sumiu, hein, meu? Obrigado. Fala assim, bolinha. Você é amigo dele, Bola? Não. Você é amigo dele? Dá uma sumida. Qual o Edu é? Não, qual Edu? O Edu, cara. Edu Blasio aqui. O Edu Blasio é meu irmão. Ah, Edu Blasio. Mas o Sterbich, muito amigo do Dudu. Ele falou, mandou um recado pro seu Sterbich. Mas qual, tem raiva só porque recado? Ele foi pra Globo? Ele falou, que ele deu entrevista dele no Fantástico, que ele não fala mais com o gordinho que ele já trabalhou. Olha a foto que eu tenho. Não quero mais saber. Não, né? Quer papo, o cara mudou a feição. Ô, deixa eu falar. Liga pra ele. Fala assim, Bolinha, vem aqui, o Vesco tá aqui. Vai, vocês foram, Bolinha. Liga pro Bolinha. Bota no. Ele deve estar vendo, certeza que ele tá vendo. Lógico, ele é fã. Certeza. Tem um passarinho? Ninguém atende. Deixa eu ver um passarinho. Eu falei, caralho. Isso desde 2009, o cara esqueceu. Não, eu tava ouvindo ali. Ouvi desde 2009, ele não lembra. Não, eu achei que era o toque do celular. Porra, ninguém tá atendendo, tá sem moral. É que hoje tá tendo uma parada lá. Ele tá tendo o quê? Juntou uma galera lá. Parada gay. Com trio elétrico. Ele tá lá no. Tá na Paulista. Tá passeando atrás da Raposa. Exato. Do lado da casa dele lá. É que o Bolinha deve estar ouvindo e amo ouvir. Gente, eu não faço as piadas. Eu tô só replicando o que o Carlinhos tá falando aqui fora. Não, vou falar. Bolinha é um ingrato. Eu coloquei ele no pânico. Ah, não, ele foi embora. Que a luta de vocês até hoje. O Bolinha, ele tava vendendo mármore lá na... Com o pai dele. Com o pai dele. E aí ele me ligou, olha só, ele falou assim, pô, do caramba lá, você com a Roberta Miranda, legal aquele programa Pânico, né? Eu falei assim, pô, Bolinha. Você conhecia o Bolinha da onde, desculpa, irmão? Eu conheci o Bolinha... Fez permuta no... Na rfoods.com.br. Ele fez permuta pra fazer... Arroba Tapioteca, senta lá na bio pra virar franqueadora. O cara é... Iogurteira Tapioteca. Franqueadora não. Se você é de Belém do Pará, que até a franquia da Tapioteca. Ah, ele quer. Então, ele tá louco. Entra em contato. Então tá, entra em contato. Aí, lojas Avanda Tapioca. Isso, é um é, eu sou. Você conheceu aonde, então, Bolinha? O Bolinha, eu conheci ele na. Ele era produtor do Otaviano Costa. Do Otaviano, é. Aí, não, do Otávio positivo. Mesquita. Putz, cara. Otávio Mesquita. Quando acabou o programa. O Otávio Mesquita. Eu não tenho a menor ideia do que tá. Não, tô falando sério. Pera aí. Já foi do Otaviano pro Otávio Mesquita. É igual! O Datena pro. Não! O produtor do Ratinho. O Bolinha era produtor do Otávio Mesquita. Não é. Não, era do musical da Band. Ele era produtor musical. Ele era. Não, o Bolinha, ele era divulgador de gravadora. Isso eu sei. Aí esse filho da mãe botou um negócio como aqui. Que... Não, esse vinho é bom, né? Não, vinho caceta. Você botou ele. O cara botou um negócio. Não, eu cheguei agora, tô super bem. Tô muito louco, cara. É vinho italiano, porra. É vinho forte, porra. Uou! Eu lembro dele assim que... Mas que delícia que tem! Ele assim, amigo! Caralho, que insegurável, irmão. Deixa eu falar. Cancun, não, foi? Não, sério. O Bolinha... Não. Era o do Otávio Mesquita. Viu? O Bolinha era produtor lá do Otávio Mesquita. Aí eu cheguei, fiquei amigo dele. Do Otávio? Não, eu era coprodutor dele. Vai, vamos falar sério agora aqui. Tô tentando. Co-produtor. O que é um co-produtor? Nem tem esse nome. É, ele assistente de produção. Isso, legal. Era produtor junto com ele. Você ajudava ele. Conhecia ele. Aí ele me ligou. Aí ele falou assim, pô, legal esse negócio da Roberta Miranda. Sula Miranda. Você tá tomando também, não? Não tô, ainda bem que não. E aí eu falei, cara, vem pra cá. Ele era produtor musical lá do Otaviano Costa. Não era do Otaviano. Ah, juro por Deus, mano. É sério? Como do Otávio Mesquita. Ele levava as bandas lá. Ele levava. Sim. Aí eu liguei pra ele e falei assim, cara, vem pra cá porque o programa tá precisando de musical. Lembra que o programa tava precisando de musical? Lembro, no começo. Tinha os caras, o Supla tava, não ia, aí o outro ia. E aí você deu um toque, enfim, pra ele vir pro Pânico. Vem pro Pânico pra trabalhar como produtor musical aqui. Você já fazia isso lá, vem pra cá. Sim. Daí ele foi. E aí, por isso que eu falo que ele é ingrato, porque
É sério, cara. Colocou ele lá. Eu coloquei ele lá e depois ele começou a ficar fazendo um monte de... Mas foi aquela porra da luta de vocês, não, é que ele, é que ele pegou pilha. Não, ele pegou pilha. A gente quase lutou. Você sabe que eu tomo remédio pra dormir até hoje, cara, por causa dessa porcaria. Isso não vale nada. Tica-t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 ica